todo mundo falando baixinho, porque o Sansão tá dormindo e a gente tá aqui preparado pra pegar um flagra dele roncando. Só que no momento ele parou de roncar, mas a gente tá aqui posicionado, só aguardando ele levantar o volume do ronco dele. Estamos aqui esperando, eu e o nosso cameraman. Vamos lá, vamos ouvir? Parece incrível, mas ele ronca mesmo acordado. Parece que conseguimos capturar essa incrível acontecimento de pegar um cachorro roncando Sansão no seu momento mais íntimo, em que ele está descansando, repousando e roncando. E agora a gente vai se despedindo de todo o público, agradecendo a todos os telespectadores, e qualquer hora voltamos com outra fragrante. Esse é o nosso cameraman. Sandra Assunção, diretamente para o Telejornal do Brasil. Para o Orkut do Sansão.